Dafra City Class 200. Chegou aqui com um barulho na roda, um barulho aqui na parte traseira da moto, principalmente quando tava freando, que a moto tava quase parando. Aqui dentro, aqui onde prende o eixo, vai um rolamento. E como a gente suspeitou, a gente tirou o rolamento. Olha aqui, ó, rolamento estourado. Então o que tava fazendo barulho era o rolamento. A gente vai fazer a substituição e já era. Fica bem nova de novo a moto.